marcou esse. Tome! Você já era! Remos, o caminho das baleias nos leva pra casa. Deuses, já era a hora. Pare de reclamar e comece a remar.
barcos! Que silêncio, Eivor! Algo a dizer pela confusão em que nos meteu? Não sofremos perdas nessa luta. E os homens que nos humilharam estão mortos. O que há mais para dizer? Há algo como o imbecil, egoísta, imprudente, cego, cabeça dura, estou fedendo a sangue e merda? Gosto mais da minha versão. Vamos liberar! Thank you.
pegar gelo se continuar aqui. Alguém está instalando um posto avançado naquela ilha. Homens do Kjotvi, roendo qualquer pedaço de terra que tucães mastigando um osso. Até vocês com o pé na cova acabariam com eles facilmente.
temos que remar para sair. Nós lutamos! Bastante, vamos. Legal! Burma, bruta aí, cara. Agora que Otley vai vir pra cima da gente. Mais forte do que antes. Isso não é nenhuma surpresa. Essa guerra já dura 3 gerações. Não espero que ele desista. Seu ódio por esse homem arde intenso, marca de lobo. Dá pra aquecer minhas bolas nele. Não prefere uma calça de couro de foca? Só tome cuidado, Wade. Tanto ódio pode deixar você imprudente. O que ele fez com seu pai, fez com todos nós. Você não está só nessa luta.
O rei Stibion vai te repreender por desobedecer às ordens dele. Claro que vai. Isso não é algo que te preocupa? O que me preocupa é nosso rei não enxergar que tenho razão antes de ser tarde demais. E quanto ao Sigurd? O que ele diria? Se o Sigurd estivesse aqui, ele estaria sentado ao seu lado, limpando o sangue do machado e sorrindo para a brisa. E o que vai dizer ao nosso rei sobre esse infortúnio? Apenas a verdade, que atacamos a fortaleza de Kjotve, matamos seus homens e enfraquecemos o controle dele na região. Vai mencionar a parte que você perdeu a tripulação e quase te venderam? Isso vai fazer parte da sua saga? Se tiver um Skald que ousar cantar esse verso, vai ser sua última canção. Ela pra dentro! Qual é o problema aqui? Não dá para erguer a vela aqui. Ora, ora, o Alimenta Corvos retorna e está inteiro. Achamos que tínhamos te perdido, Eivor. Para sempre dessa vez. Recepção calorosa como sempre, Randvi. Você está com uma cara horrível. O que houve? Nada a se vangloriar. Exceto que os homens que nos atrasaram estão mortos. E como você está? Bem, até. Mas passei muitos dias penosos acalmando a fúria do nosso rei. Ele não está contente com você. Já imaginava isso. E quanto ao Sigurd? Voltou das suas incursões? Meu marido deve chegar hoje. A última notícia foi que ele se aproximava de Stavanger. Bom saber. Precisamos da coragem dele. Sigurd não vai te salvar da ira do pai dele, Eivor. Já devia saber disso a essa altura. A incursão não foi como esperado? Raramente vão como esperado, mas matamos muitos guerreiros do Kjotve. E encontrei isso. O machado do meu pai entre os mortos. Ah, depois de tantos anos... Devia levar para o Gunnar. Ele pode dar um trato nele. Boa ideia. Depois que eu vir o nosso rei. Não aconselho isso. Ainda não. Ele está em reunião com o mensageiro do norte. Posso esperar. Uma preocupação acompanha você. Há algum problema? Ver o machado do meu pai depois de 17 invernos provocou algo em mim. Um sentimento que não tenho desde o dia em que ele foi morto. Desde que ganhei isso. Memórias de angústias passadas. De tristeza e dor. Melhor conversar com a Valka. Ela pode me ajudar a entender meus sentimentos. Se acomode ao seu tempo. Nos vemos na casa comunitária. Acho que você perdeu o seu fio, Eivor. Com o machado. Talvez o Gunnar possa ajudar vocês dois. Pode deixar, eu aviso. Eivor, que cara de cansaço. Boas-vindas. Eivor, nos trouxe algum tesouro? Retornei com um barco e toda a tripulação. Isso vale mais do que prata. Isso não conta. Você precisa de prata e joias. Cala a boca, Hope. Como você sabe, você nunca invadiu nada. Cale você! Eivor!
Olá, Eivor. Marca de lobo. Boas-vindas. Gunnar, trouxe uma coisa aqui que talvez queira ver. Pelo trovão de Thor! É o machado do seu pai? Não vejo essa belezura desde... Bom, faz um bom tempo. Forjei essa arma há muito tempo. Ainda parece boa. Uma das minhas melhores, acho. A lâmina está cega, mas o balanço está bom. Pode afiá-la? Posso melhorar o fio e reforçar o cabo. E, para nossa sorte, ainda tenho um lingote para trabalhar. Tem certeza? É assim que o destino deseja. Mas, na próxima vez, traga seus próprios lingotes. Eu não posso forjar algo do nada. Isso deve bastar. Mais alguma coisa? E como você está, Gunnar? Tudo firme? É, o trabalho vai bem e eu me sinto forte. Mas as noites andam frias. Eu não sei se está sabendo, mas a minha mulher me deixou. Fiquei, sinto muito. Estavam juntos há quanto tempo? Tinha 5 semanas. 5 lindas e apaixonadas semanas. Mas isso tudo acabou. Nunca encontrarei minha Brunhilda. As valquírias não estão entre nós como antes, Gunnar. Baixe um pouco suas expectativas. Baixar? Amigo, olhe minhas mercadorias, minhas armas. Sou um homem que sempre quer tudo do bom e do melhor. Precisa de algo mais? É tudo por enquanto. Volte sempre.
from them. Já devem ter terminado. Mas se tiver qualquer outro assunto, é melhor resolver agora. Deixe-o se acalmar. Posso falar com Valka primeiro. Tirar esse peso dos ombros. O rei não vai a lugar algum. Hamuram. Hamuram. Valka? Shhh. Preciso ouvir as canções da natureza. Hamuram. Hamuram. Svala? Ela concede bênçãos e é saudada. Através da sua audição eu ouço. Oh, anciões. Grande Odin. Grande Freya. Agradeço pelo dom da Seider. Ela agradece e é abençoada. Eivor, já faz algum tempo. O que te traz de tão longe para me ver? Eu vim pedir conselhos sobre algo pessoal. Venha. Sua mãe está bem? Sua mente está confusa. Ela fala com espíritos. Receio que seja o seu último inverno, mas ela tem a mim. Agora, vamos falar sobre suas ânsias. Eu tive uma visão poderosa. Talvez tenha sido meu desejo de batalha
ou um delírio provocado pelo frio, mas... Descreva-a para mim. Depois de 17 anos, vi o machado do meu pai de novo. E quando o toquei, a visão chegou rápido. Tinha um lobo uivando, feroz. E então uma figura. Uma barba cinza em um manto com um único olho. Ele me mandou segui-lo. Ah, o sublime. Ele está te chamando. Talvez queira falar com você. Deixar uma mensagem. Apenas por meio da Seider, você vai ver com clareza e vai desemaranhar os fios embaraçados na sua mente. Não vou demorar. Seja lá o que acontecer, o que eu vir e o que você prever, precisa ficar entre nós. Não podemos alterar o nosso destino. Por que importa quem sabe e quem não sabe? O desfecho será o mesmo. Importa pra mim. Beba. Se busca a verdadeira compreensão, não vi nada, Valka. Não senti nada. Ravi! Ravi! Estou andando entre mortos. Sigurd. Sigurd. Irmão, quando foi que chegou? Irmão? O que é isso? Não havia outra forma, Ravi. Nossa sina não muda. Sigurd! Isso não era para você, Ravi.
Calma, Eivor. É a Valka. Estou aqui. Deuses, achei que... O que foi isso? Conte-me tudo. Eu estava em uma montanha, com uma nevasca violenta, subindo em direção ao cume, seguindo um lobo. E o lobo ansiava pela minha atenção, como se estivesse acenando para segui-lo. Você é o marca de lobo, destinado a carregar essa marca pela vida. Nesse caso, pode representar sua ambição ou o seu medo. Vi os portões do Salão dos Campeões Mortos de Odin se abriram para mim. Sombras de Valhalla, para a qual você se destina. Eu vi Odin e as Nornas tecendo os fios do destino. Estavam me observando. Observando não. Estavam te mostrando o caminho adiante. Sua vida, seu trajeto, o que há diante de você e aonde vai dar. Eu não sei mais o que dizer. Minhas memórias estão nebulosas. Você alcançou o cume dessa montanha? Alcancei, sim. Sigurd estava lá, ferido, com dor. Não tinha o braço de lutar. Daí o lobo reapareceu, do tamanho de um dragão, distorcido e terrível. Fixou seus olhos em mim e atacou. Daí acordei. Os deuses te favorecem, Eivor, como sempre. Você vai ter sua glória e vai conquistar seu lugar em Valhalla. Mas esses presságios têm uma verdade mais sombria. O braço faltando, o rastro de sangue, a fera. Você vai trair seu irmão, Sigurd. Esse é o significado da sua visão. Acho que houve um engano. Eu nunca trairia o Sigurd. Ele é meu irmão, minha família. As Nornas falaram, e essa é a mensagem delas. Não, está errado. Ou você interpretou errado. Não pode ser isso. Você vai trair o Sigurd. Odin lutou contra seu destino. É possível.
Já devem ter terminado. O rei solicitou o seu melhor hidromel. As discussões foram concluídas. Acredito que já pode entrar agora. Estou pronto para encarar o trovão. Vou conversar com o rei agora. Excelente, rei Styrbjorn. Vou levar essa proposta para o meu sobrinho. Acredito que ele enxergará a sabedoria nela. Ótimo. É só o que eu desejo. Que os... Que os ventos favoreçam sua viagem, Guttorm. Eivor, aproxime-se e me explique com clareza por que desobedeceu minhas ordens de propósito. Está zombando de mim? Não estou zombando, rei. Quis encorajar o senhor contra seus inimigos e apesar de suas decisões ruins. Não sabe nada das minhas decisões. Não sabe nada dos meus planos e estratégias. Sigurd concordaria comigo. Ele pode concordar com você, mas obedeceria a mim. Ele conhece o lugar dele. Não tão bem quanto conhece o pai. Imagine ser hostilizado por um inimigo com guerreiros que excedem muito os seus números. Que vantagem há em declarar guerra? Não seria melhor agir com calma, por meio da diplomacia, obtendo alianças? Esperando o dia em que nossos números superem os dos inimigos e nossa vitória seja garantida? Kjotvi e seu clã nunca vão negociar com a gente. Eles falam a língua da guerra. Temos que responder à altura. Esperei a vida toda para reivindicar a honra que Kjotvi tirou da minha família. Agora é hora de agir. Minha hora de agir! A vingança te cegou tanto que não consegue enxergar além do próprio umbigo? É só isso? Não sei o que fazer com você, Eivor. Quando te escolhi como família, nunca imaginei tamanho desrespeito do filho de Varin. Seu pai era um bom homem, justo e leal a mim. Ele morreu bravamente para que nós vivêssemos. Morreu um covarde, senhor. Essa sina não é minha. Por que carrega um fardo tão inútil? Abra mão. Pense nos dias que estão por vir. No seu futuro e nas vitórias em questão. Minha honra foi manchada. Até ser limpa, nada mais importa pra mim. Me recuso a cutucar essa ferida de novo. Mas se há algo que pode expulsar essas sombras dos seus pensamentos... Sigurd voltou, lá nas docas. O barco dele está aqui.